6h44, nós estamos de volta com o Manhã no Ar e, claro, as principais notícias do dia. E hoje pela manhã está sendo realizada mais uma etapa da Operação Lava Jato e a todo momento nós vamos atualizando aqui o que está acontecendo. O Supremo Tribunal Federal determinou o afastamento do senador Aécio Neves, do PSDB de Minas Gerais, do mandato também do deputado Rocha Lourdes, do PMDB do Paraná. E com relação ao senador Zé Perrella, que também é alvo dessas buscas, o mandado contra ele é apenas de busca e apreensão. O Supremo também autorizou a prisão da irmã do senador, a jornalista Andréia Neves. O mandado é de prisão preventiva, ou seja, não há prazo para soltura. A gente vai atualizar esses casos da eleição, na verdade de política nacional, mas aqui também vamos falar sobre a eleição no estado do Amazonas, porque dois recursos já foram encaminhados ao Tribunal Superior Eleitoral para impedir as eleições diretas para a escolha do novo governador do estado. O primeiro foi solicitado pela defesa do ex-vice-governador Henrique Oliveira e o segundo pela Assembleia Legislativa. Na cassação do mandato do governador José Melo, o Tribunal Superior Eleitoral determinou que o povo decida quem deve assumir o cargo por meio de eleições diretas. Mas, nessa terça-feira, a presidência da Assembleia Legislativa recorreu ao TSE para que os deputados escolham o novo governador. A Assembleia não está querendo fazer eleição direta, a Assembleia está querendo respeitar a Constituição estadual e federal. Para o presidente da Assembleia Legislativa, essa eleição indireta reduziria custos. Do ponto de vista prático, o Estado irá economizar cerca de 30 milhões de reais, que vai ser o custo dessa eleição. Uma eleição que vai ser feita para um governador que vai passar um ano no mandato. A população não merece uma situação como essa. Esse recurso pode ser gasto em situações muito mais emergentes do que isso. O assunto divide opiniões entre os parlamentares. Eu acho que a Assembleia tem que se preocupar com os custos que são gerados pela corrupção, desvio de dinheiro na saúde, desvio de dinheiro em obras públicas. Isso sim são custos muito altos que a população paga. E o mais caro de tudo é a gente perder a democracia, que foi conquistada a duras penas. Eu estou torcendo que seja eleição direta e que o povo veja as urnas escolher o seu futuro governador para o mandato tampão. Então, contrapondo o que diz a nossa Constituição, tanto do nosso Estado como a Constituição Federal. É esse o nosso ponto de vista. O que está e o que a história nos mostra é que, nesses casos, a eleição é indireta. Além disso, outra ação também pode mudar os rumos dessa eleição suplementar prevista para agosto. Os advogados do Partido Solidariedade também entraram com recurso no Tribunal Superior Eleitoral. O ex-vice-governador Henrique Oliveira quer ter o direito de assumir o governo do Amazonas e pede a revisão da cassação. Segundo a defesa, não há provas que comprovem a participação de Henrique no esquema de compra de votos. Enfim, existem esses dois pedidos, tanto do ex-governador, vice-governador cassado, quanto da Assembleia Legislativa, mas tudo isso ainda está sendo analisado. Por enquanto, o que está previsto para acontecer é a eleição suplementar no dia 6 de agosto. E a Procuradoria Regional Eleitoral do Amazonas emitiu um alerta para a campanha eleitoral da eleição convocada a partir da cassação do governador José Melo e do vice Henrique Oliveira. A recomendação aos representantes legais de órgãos e entidades públicas é coibir as condutas proibidas, né, as condutas vedadas durante o período eleitoral. E para explicar melhor esse alerta, a gente convidou aqui para o estúdio o Procurador Regional Eleitoral, Vitor Santos. Seja muito bem-vindo ao Manhã no Ar, ótimo dia. Obrigado, bom dia. Essas condutas vedadas que a gente costuma falar sempre em período de eleição, que são as condutas proibidas, inclusive foram um dos motivos da cassação recente do governador José Melo, da manutenção dessa cassação no Tribunal Superior Eleitoral. E é algo que a gente precisa ficar atento para não passar por um processo como o que a gente está vivendo hoje, mais uma vez, lá na frente, né? O que já foi definido que está proibido durante esse período pré-eleitoral? Perfeitamente. As condutas vedadas, ela tem como finalidade garantir a igualdade de oportunidades entre todos os candidatos. E, principalmente, ela faz isso impedindo que a máquina pública seja utilizada
para favorecer determinada candidatura. Então, dentre a série de condutas previstas na legislação que são proibidas, estão especialmente aquelas que a utilização de bens ou qualquer tipo de bens móveis ou imóveis de repartições públicas em favor de candidatos, servidores públicos também, cessão de servidores públicos para trabalhar em candidaturas, todo esse tipo de situação que envolve a administração pública e pode ser utilizada em prol de determinada candidatura é absolutamente vedada. E o importante da recomendação é alertar a todas as instituições, sejam federais, estaduais, aos seus gestores, que a partir do momento que foram fixadas das eleições pelo Tribunal Regional Eleitoral do Amazonas, passa a valer imediatamente todas essas proibições. Então não pode mais realizar uma reunião em auditório de um prédio público ou ceder funcionários para alguém que já configure como pré-candidato, por exemplo? É expressamente proibido pela legislação qualquer ato de campanha em repartição pública, sobretudo aqueles também, foi feita a recomendação aos gestores, que proíbam, que coíbam qualquer tipo de manifestação coletiva de candidatos ou dos servidores em favor de determinada candidatura dentro da repartição pública em horário de serviço. A gente está num momento muito atípico, que foi a cassação do governador José Melo. O presidente da Assembleia Legislativa, Davi Almeida, acabou assumindo o governo interinamente até que aconteçam as novas eleições. E durante esse período, inclusive, ele fez mudanças no primeiro escalão, que acabam refletindo no segundo escalão e assim sucessivamente. Como verificar se o que está acontecendo agora não pode ser uma conduta vedada? Porque toda vez que muda um governo, é natural que os cargos de confiança também acabem passando por mudanças. Só que a gente já muda de governo entrando no período eleitoral, né? A Procuradoria está de olho nisso para evitar que essas mudanças, pequenas e até grandes mudanças, possam ter alguma relação já com a campanha eleitoral? Foi uma ótima pergunta, porque a legislação prevê também, ela proíbe que haja a exoneração de servidores, tanto a contratação como a exoneração de servidores, salvo aqueles cargos de livre nomeação ou as funções de confiança. Então, nessas situações, esses cargos em comissão podem se haver algum tipo de mudança, mesmo durante esse período. Porém, qualquer outra situação, servidores que não se enquadram nessa condição não podem ser tanto exonerados como também nomeados. Não pode haver supressão de vantagens, por exemplo. Então, é importante ficar alerta. Então, a única promoção de cargo, por exemplo, é em cargos de confiança nesse momento. Exatamente. A gente está no período também que é a pré-campanha eleitoral. E muitos candidatos já lançaram seu nome, já configuram. Outros estão em reuniões partidárias, em formação de alianças para que as candidaturas sejam homologadas até o dia 16 de junho. Mas quem quiser fazer campanha já pode? A mini-reforma eleitoral, que já estava valendo na eleição passada, ela teve uma maior permissividade com os atos da pré-candidatura. Então, ela garantiu, por exemplo, que o candidato faça uma menção à sua pré-candidatura, né? E também ele pode fazer, demonstrar essas qualidades pessoais e, sobretudo, apresentar suas plataformas políticas. Isso é possível. O que não pode, é vedado e pode ser sancionado, é qualquer tipo de pedido explícito de voto. E cabe à população, caso verifique qualquer tipo de situação nesse sentido, denunciar o Ministério Público para que nós podemos adotar as providências cabíveis. Procurador, vai ser mais ou menos o tempo do verbo é o que vai definir se já é uma campanha ou uma pré-campanha? Por exemplo, ele vai dizer que vou ser candidato ou sou candidato? É mais ou menos o tempo. A lei eleitoral garantiu uma maior abrangência. Ela permitiu que, como o tempo eleitoral diminuiu, o período do processo eleitoral diminuiu, então o legislador entendeu que seria importante que o candidato apresentasse um pouco mais à população nesse período de pré-candidatura. Claro que um pedido explícito de voto fica bem nítido quando há essa propaganda antecipada. Porém, há situações como, por exemplo, o candidato se apresenta, e se o Tribunal Regional Eleitoral já decidiu, o candidato se apresenta com o número já da sua candidatura, com a legenda. Esse tipo de situação, a depender do contexto, pode sim caracterizar a propaganda antecipada. O símbolo do partido, por exemplo, colocar as iniciais, as siglas, pode num discurso de pré-candidato? A depender da situação, houve
casos no ano passado de propaganda na internet, de pré-candidatos na internet, em que apenas a menção do candidato com o partido, a depender da situação, pode ou não caracterizar. Isso depende de um conjunto de elementos que devem ser apreciados pela Justiça Eleitoral. O número, que normalmente é o mesmo número do partido, né? Ele, em hipótese alguma, pode ser utilizado. Exatamente. O número do candidato, porque o número traz diretamente a ideia do pedido de voto. É uma alusão bem direta. Então, isso entende a jurisprudência que efetivamente caracteriza a propaganda antecipada. A campanha real, oficial, começa a partir de que momento? A partir de 20 de junho já é possível fazer a propaganda. A propaganda eleitoral já estará autorizada. E a partir do dia 10 de julho, será possível também, haverá a propaganda por meio da rádio e televisão, do rádio e televisão. Então, daqui a 32 dias, já poder pedir o voto oficialmente em todas as plataformas, na rua, na internet, já divulgando o número. O que muda desse período eleitoral que a gente está numa eleição suplementar, né? A gente já teve uma mudança considerável no último pleito, que já passou a valer a mini-reforma eleitoral de 2015, que reduziu o tempo de campanha para 45 dias. Nessa eleição suplementar, que acabou pegando, faz todo mundo de surpresa, principalmente a estrutura do Tribunal Regional Eleitoral, muda também esse período ou ele se mantém? Alguns prazos, naturalmente, são reduzidos. E um prazo que é muito importante, que é o prazo da desincompatibilização dos candidatos, ele é naturalmente reduzido. Mas, fora essa parte, a maioria das questões são mantidas, os prazos continuam sendo os mesmos. Obviamente que as proibições, especialmente aquelas condutas vedadas, elas incidem de imediato e não tem qualquer diferença com a sua incidência no período do ano eleitoral. Para o eleitor, muda alguma coisa? Para o eleitor, não. Para o eleitor, ele deve exercer seu dever cívico e aqui conclamo os eleitores, a população, para que atuem como fiscal dessas eleições. Não há mais espaço na democracia para condutas espúrias que possam macular o processo democrático e é muito importante o papel da população, do cidadão, que para denunciar e trazer aos órgãos de fiscalização, e aqui falo pelo Ministério Público, qualquer tipo de denúncia em que ele verifique uma conduta irregular. Muita gente está confusa com o que está acontecendo, até porque é um fato inédito, principalmente com essa nova construção política de regras, né, que são bem diferentes. Inclusive, tem processo na Justiça para todos os lados aí que podem reverter essa decisão que foi tomada pelo Tribunal Superior Eleitoral. Mas o que o eleitor, principalmente no interior do estado, está muito confuso em saber se precisa ir à urna, se é obrigado a ir, se não é, como que funciona esse pleito. É algo normal como qualquer outra eleição? Ele precisa levar o título de eleitor ou saber lá onde é a sua sessão, tudo, consultar onde vai votar, se for biometria ou não? Incidem exatamente as mesmas regras do período eleitoral anterior. Então, o eleitor continua tendo o dever de votar, a obrigação de votar e de justificar caso não possa. E todas aquelas questões relacionadas à transferência de domicílio também estão em pleno vigor. Então, para o eleitor, é como se fosse uma eleição comum. Para o candidato, muda algumas questões, né? Exatamente. Especialmente o prazo de desincompatibilização, que normalmente causa alguns tipos de inelegibilidade. Mas tirando essa questão, todas as outras estão em pleno vigor também. O que não pode ser feito durante a campanha eleitoral? A gente vem de várias mudanças, né? Antes a gente tinha aquele palco de showmícios que tinha apresentações musicais junto com discurso político. Isso já foi proibido há algum tempo. Agora a gente vinha também de paredes pintadas, muros inteiros com o número de frases do candidato, faixas que ficavam ali nos semáforos, né? As pessoas colocavam de uma ponta à outra. O que mudou dessas campanhas que eram tradicionais para a nossa realidade agora? Estamos agora com a mesma legislação das eleições de 2016, em que foram proibidas diversas condutas relacionadas à propaganda e que encareciam muito esse custo para os candidatos. Então, não são mais permitidos aqueles cavaletes que eram comumente utilizados, como você bem falou, as faixas também não são mais permitidas. E todo o contexto dessa legislação trouxe à tona a necessidade dos candidatos explorarem a propaganda pela internet, que é uma propaganda naturalmente mais barata e que tem uma abrangência muito grande. Por isso que nós já podemos ver nas eleições passadas, e acredito que nessa também será na mesma toada, da exploração pelos candidatos desse recurso, os recursos da internet, de utilizar essa plataforma para mostrar suas propostas para a população.
Para a gente encerrar, gostaria que o senhor deixasse uma recomendação para quem está em casa aí sobre esse momento eleitoral, que é algo inédito, a gente vira case para o país inteiro, né, que é a primeira eleição suplementar que acontece depois da reforma. Há vários entendimentos aí que ainda precisam serem definidos, inclusive o Tribunal Regional Eleitoral tem sido muito precavido ao dar declarações, porque ainda aguarda algumas definições do Tribunal Superior Eleitoral, que está definindo toda essa questão, como, por exemplo, se vai haver uma eleição suplementar direta ou indireta. Há vários recursos, então, até para a gente tranquilizar quem está em casa diante desse cenário, porque a gente fala de uma eleição suplementar, mas isso afeta a instabilidade econômica, social, as danças de cadeira que a gente vê nas secretarias, nos cargos comissionados, enfim, é algo que tem um impacto direto na vida de todo mundo. Isso, tenho plena convicção que o Tribunal Regional Eleitoral, todos os órgãos, Ministério Público Eleitoral, Forças Armadas, Polícia Militar, Polícia Federal, todos esses órgãos terão a estrutura necessária para realizar as eleições. Isso já está bem conforme. Então, posso tranquilizar a população que a eleição ocorrerá da melhor forma possível, da forma mais tranquila possível. E, novamente, conclamar a população para ser a principal fiscal dessas eleições. Nós precisamos disso, é importante que o cidadão saiba do seu papel dentro da sociedade, e com essa, até o resultado das eleições, o fato de existir essas eleições demonstra que a justiça eleitoral não mais permitirá qualquer tipo de conduta, qualquer tipo de prática que possa macular a nossa democracia. Qual o canal de denúncia? De que forma pode chegar até vocês? Existem diversos canais. No âmbito do MPF, existe um aplicativo chamado Saque MPF, em que o cidadão pode baixar em qualquer tipo de celular e fazer uma denúncia direta ao Ministério Público Federal. Inclusive, pode mandar foto? Inclusive, com foto. Existe um sistema também, foi muito utilizado, o Pardal, que é da Justiça Eleitoral, que toda e qualquer denúncia que aparecer lá será devidamente analisada pela Justiça Eleitoral, pelo Ministério Público, e alguma providência poderá ser adotada. Então, e poderá presencialmente também ir à própria Procuradoria da República, ao Ministério Público Eleitoral. Então, há diversos órgãos que o cidadão pode, sim, denunciar. Muito obrigada por sua visita aqui no Manhã no Ar, por trazer esses esclarecimentos para a gente. Eu agradeço. Recebemos hoje o Vitor Santos, Procurador Regional Eleitoral. E um plano de emergência da saúde foi anunciado ontem pelo governador interino Davi Almeida. A medida inclui uma série de ações que pretende dar mais celeridade ao atendimento do SUS e contempla até o plano de cargos, carreiras e salários dos funcionários da área. Um desafio e tanto, quando se lembra que mais de 200 milhões de reais foram desviados pela corrupção. Júnior sofreu um acidente de moto e precisou passar por uma cirurgia. Foram 7 meses de espera até conseguir estabilizar o braço. Agora a dificuldade é para fazer os procedimentos de reabilitação. A respeito da fisioterapia, é uma coisa que pega para nós, né? Porque eu liguei para cá, a moça falou para mim que eu tenho que trazer o encaminhamento e aguardar de 3 a 6 meses para fazer. Assim como o Júnior, hoje milhares de pessoas no Amazonas aguardam um atendimento médico gratuito. Somente para consultas e exames, são mais de 137 mil pessoas. Para cirurgias, algo em torno de 7 mil pacientes. Gente que acaba morrendo antes de ser atendido. Por isso, o governador interino anunciou nesta quarta-feira medidas emergenciais que devem mudar a estrutura de trabalho da Suzan. Os gestores das unidades de saúde foram desafiados a aumentar a oferta de serviços na própria rede estadual. Para isso, será usada toda a capacidade dos espaços e profissionais. Todos os contratos vão ser revistos. Muitos sofrerão aditivos de até 25%. A ideia é que a rede privada possa aumentar também as vagas para atendimento pelo SUS. O governo vai ainda acelerar a reforma de prédios e equipamentos e gerenciar melhor a ocupação dos leitos, com acompanhamento em tempo real. Várias medidas específicas foram anunciadas para cada hospital. O Delfim Aziz, por exemplo, terá que ser inaugurado com toda a capacidade de atendimento em no máximo 45 dias. A compra e o gerenciamento de remédios também vão mudar. A Suzan dará prioridade para os laboratórios públicos, o que deve representar uma economia de 70%. As medicações em falta serão adquiridas imediatamente. Por fim, o governo promete a valorização dos funcionários da saúde, com a efetivação do plano de cargos, carreiras e salários e a volta do Vale Alimentação. Segundo Davi Almeida, boa parte dos recursos para essas ações já está disponível, o
que faltar, ele vai buscar fora do Estado. Trazer aos cofres do Estado os recursos para serem investidos na saúde, na educação, na infraestrutura, hemodinâmica. Eu vou buscar os deputados federais que têm emendas parlamentares e nós vamos mapear os lugares, os municípios onde nós podemos instalar e assim não trazer essa demanda, não trazer esses pacientes do interior para a cidade de Manaus. Wilson Lima, você sabe o que é um acrocórdão? É, esse nome eu não conheço, mas eu acho que eu devo saber o que, que é, com outro nome. São aqueles carocinhos que começam a se formar geralmente no pescoço, nas axilas e parecem com verrugas. Olha só, eles são pequenos, abscessos, benignos, ou seja, se não crescerem muito, não apresentam riscos, mas podem indicar doenças. A gente vai conhecer um pouco mais na reportagem do Emmanuel Cardoso e do Roberto Araújo. O acrocórdão é um pequeno tumor de pele frequente em adultos. Eles costumam aparecer nas pálpebras, no rosto e pescoço. É como se fosse um fibroma mole, macio, e que aparece em algumas pessoas por conta do aumento da resistência insulínica, pessoas obesas, já com uma predisposição a ter diabetes, e em outras pessoas por uma questão genética mesmo. Na maioria dos casos, o pequeno tumor não representa risco, mas é preciso fazer uma consulta a um dermatologista porque o acrocórdão pode indicar várias doenças. Porque você pode achar que é só um acrocórdão, que é uma lesão benigna, e se tratar de algo viral que vai espalhar, ou até mesmo de um câncer de pele. Porque a dermatologia, ela tem uma semelhança muito grande às doenças, mas existem características específicas que somente um médico pode dizer para você que é ou não. Segundo a dermatologista, o acrocórdão pode ser facilmente confundido com verrugas e, em muitos casos, muita gente tenta remover o tumor sozinho, sem acompanhamento devido. Eu já atendi várias pessoas que disseram que amarraram linha, o próprio cabelo, ou que usaram leite de babosa, leite de mamão, que são ácidos que vão corroer, né? Mas isso pode acarretar queimaduras, manchas, infecções de pele e mais ainda, pode não tirar. No consultório médico, a remoção do acrocórdão é feita de maneira rápida com a utilização do equipamento necessário, tudo feito pelo dermatologista. Mais do que um tratamento estético, a avaliação clínica pode determinar as causas dos tumores. Se você está diante de um paciente com múltiplos acrocórdons, tem que ter uma investigação para saber se não é uma resistência insulínica ou outras doenças sistêmicas. É a segunda vez em 3 anos que Gleifon faz a retirada dos acrocórdons. O aumento do número de tumores foi um alerta para que ele procurasse tratamento para o diabetes. A gente tem que também fazer a readequação alimentar, né? Fazer uma atividade física, ver aquilo que está colaborando para que isso aconteça e tentar eliminar lá na ponta, no início disso tudo, para que isso não ocorra novamente. E nesse fim de semana tem ação social nas ruas da cidade. Um grupo está arrecadando alimentos e polpas de fruta para fazer lanches e distribuir para os moradores de rua. Sobre esse assunto eu converso ao vivo agora com a Thea Morel. Olá, Thea, bom dia. Conta pra gente até quando as pessoas interessadas podem ajudar e o que devem entregar nessas doações. Bom dia, Adriane. Bom dia a todos. Olha, essa ajuda, o ideal é que ela aconteça pelo menos até sábado, né? Porque a ação realmente do Suco Amigo, ela vai ser feita no próximo domingo, a partir de 8h30 da manhã. E é claro que o grupo precisa de um tempo para preparar esses lanches que vão ser distribuídos para a população mais carente aqui de Manaus. Para a gente falar um pouquinho sobre esses pontos de entrega, falar também como é que funciona essa ação, eu tenho aqui 2 coordenadores, eu vou conversar com um primeiro e depois com o outro. Eu vou começar aqui pelo Rafael Souza, né, que é um dos coordenadores e que vai falar um pouquinho especificamente sobre essa ação, o Suco Amigo. Bom dia, Rafael. Explica para o público que quer ajudar, como é que é essa ação, essa distribuição de lanches, né? Como é que vocês pretendem fazer para atender essa população? Bom dia. A gente tem a ideia de fazer essa ação e aproveitar as frutas que as pessoas têm em casa e, de uma forma sustentável, não produzir mais lixo e utilizar as garrafinhas que estão nas ruas, e a gente pega as garrafinhas, higieniza, lava bem para poder reutilizar.
E a ação, a gente vai percorrer pelas praças do centro de Manaus e distribuindo cerca de 100 lanches para os moradores de rua e andarilhos que estão lá pela cidade. O que as pessoas podem doar, né, dentro da ação do Suco Amigo desse fim de semana? A gente está aceitando doação de pães e polpas ou frutas, o que fica favorável para as pessoas doarem. E para fazer essa entrega, existem alguns endereços que as pessoas podem deixar isso até o sábado, né? Sim. Na nossa página do Facebook, a gente tem vários direcionamentos de como as pessoas podem entregar as doações. Mas um dos pontos principais é a UFAM, que muitos dos coordenadores estudam na UFAM. Ok, ele está falando aqui da página do Facebook, gente. O grupo, na verdade, que está realizando essa ação é o Caboclo do Bem. O nome da página do Facebook também é essa, né? E para falar um pouquinho sobre essas iniciativas, porque o Suco Amigo não é a única, a gente tem aqui também a Isabela Braga. Isabela, Suco Amigo é uma ação, vai acontecer nesse fim de semana, mas o Caboclo do Bem é um grupo que, pelo que eu estou vendo, reúne pessoas jovens, sempre com a intenção de fazer alguma coisa voltada para a solidariedade. Isso, exato. O Caboclo do Bem, ele é dividido em diversas vertentes. A gente trabalha com ações ligadas ao meio ambiente, à educação, a idosos. Ultimamente temos feito muitas ações voltadas à Casa Andréia para os hansenianos. E ao voluntariado em si, nós focamos nos jovens para que eles veredem por esse caminho do voluntariado, da empatia. Então a gente está sempre fazendo eventos voltados a isso. Quantas pessoas participam dessa rede que vocês criaram? Cerca de 200 voluntários. E esses voluntários, eles reúnem tudo? Por exemplo, vocês vão ter que fazer bastante lanche nesse fim de semana para a ação do Suco Amigo, né? Exato. Nós nos reunimos nas casas dos voluntários para fazer os pães, fazer os sucos, fazer o molho da distribuição dos lanches. Nas reuniões também é tudo voltado à doação, tudo vem de doação, desde os locais para o preparo até o material. E vocês se reuniram nessa rede, pretendem fazer outras ações além dessa do fim de semana? Sim, com certeza. Essa é as primeiras de muitas outras. Olha aí, gente. É realmente um exemplo de voluntariado muito interessante, né, que esses jovens estão dando. Suco Amigo, eu volto a repetir, ele vai acontecer nesse domingo, dia 21. A partir de 8h30 da manhã, vai começar a distribuição dos lanches pelas praças do centro da cidade. Pelo menos dois pães e ali um suquinho para cada uma das pessoas carentes que forem encontradas, que quiserem aí serem beneficiadas. E quem quiser ajudar, né, que é a grande parte da população, pode doar pão, pode doar molho, pode doar suco. As garrafinhas também são importantes porque precisam ser higienizadas e esse suco vai ser distribuído para essa população. É uma ação muito interessante. Se você quiser saber os pontos de coleta, entra na página do Facebook Caboclo do Bem. Tá certo, Thea. Obrigada pelas informações. Vamos trazer agora imagens do trânsito. Nossas imagens aéreas aqui da Avenida Max Teixeira. Olha só como o trânsito está lento nesse momento no sentido da Avenida Torquato Tapajós. O Alex Gomes é que está operando o nosso drone. Você vai pegando com a gente essa carona. São 7 horas e 11 minutos. Tem que ter paciência, né, quem está nesse momento saindo aí da Zona Norte pela Avenida Max Teixeira. Olha só, você vai acompanhando aí, já se aproximando ali daquela passagem subterrânea, né, para entrar na Avenida Torquato Tapajós. É o que eu previ ainda há pouco, né, lá no começo, próximo a Manoel Núteus, e ali a entrada do Manoa, o trânsito fluía com tranquilidade. À medida que você vai se aproximando da Torquato Tapajós, o trânsito vai ficando bem mais intenso, porque ali tem a passagem subterrânea para você chegar a Torquato e ali começa a reunir o fluxo de quem está vindo do Novo Israel, do Santa Etelvina, do Tarumã, as pessoas que saem ali da zona norte e oeste da cidade, aí no sentido centro, pegando a Torquato Tapajós, que normalmente está engarrafada e hoje não é diferente. Olha só o trânsito quando você passa ali pela passagem subterrânea, juntando com o fluxo da Torquato. Tá complicado o trânsito, viu? Tem que ter paciência neste momento, né? Quem tá aí no trânsito, né, e tá nos acompanhando de alguma forma, né? Olha a dificuldade nesse momento na Avenida Torquato Tapajós. E depois do intervalo comercial, tem a nossa interação com a Rádio Acrítica FM. Vamos falar sobre a cobrança da bagagem nas passagens aéreas. Tem empresa que já começa a fazer essa cobrança a partir de hoje. E tem ainda dicas para você que está se preparando para o Enem. Fique atento, porque as inscrições para o Exame Nacional do Ensino Médio terminam amanhã.